provedores aprovaram o plano de atividades e orçamento da UMP para 2018. Durante a reunião, foi ainda tema de debate o trabalho de recuperação das habitações afetadas pelos fogos em junho. Sobre este processo, foi aprovado um voto de louvor e reconhecimento pelo trabalho de rigor, transparência e empenho desenvolvido pela UMP. A Assembleia teve lugar em Fátima no dia 25 de novembro. Riba de Ave foi palco para a reflexão sobre o papel das misericórdias na área da saúde, em especial nos cuidados continuados. A conferência contou com a presença do Ministro da Saúde, Adalberto Campos Fernandes. As entidades de economia social vão ter uma nova confederação. O compromisso de adesão foi assinado na sessão final do 1º Congresso Nacional de Economia Social, que teve lugar a 14 de novembro em Lisboa. O objetivo principal da confederação é defender os interesses do setor no Conselho Económico e Social. As Misericórdias de Almada e do Porto foram distinguidas com a marca Entidade Empregadora Inclusiva. O prémio foi entregue pelo Instituto de Emprego e Formação Profissional, na primeira edição da marca, que distinguiu um total de 11 entidades. Na 8ª edição do Dia do Património, que decorreu a 27 de outubro em Monchique, honrou-se, através das galerias de retratos, uma tradição própria das Misericórdias, a memória de benfeitores e provedores que marcaram a história das Misericórdias. A UMP organizou um seminário sobre o voluntariado nas Misericórdias, durante o qual foi apresentado um manual com ferramentas que facilitam a adesão da comunidade e integração de jovens voluntários nos projetos das Misericórdias. O provedor da Misericórdia de Vila do Conde foi premiado a 24 de novembro com o Prémio Envelhecimento Ativo Doutora Maria Raquel Ribeiro 2017. O prémio visa reconhecer a vida ativa e participação social de pessoas com idade igual ou superior a 80 anos. A Unidade de Cuidados Continuados Bento XVI foi distinguida na primeira edição do Prémio de Boas Práticas de Envelhecimento Ativo e Saudável na Região Centro. O galardão do primeiro prémio na categoria Saúde Mais foi recebido pelo diretor clínico da Unidade e Vogal da UMP, Manuel Caldas de Almeida, durante o 5º Congresso Regional Envelhecimento Ativo e Saudável.